E aí, gurizada, firmeza? Maurício Weimar novamente. E espero que esteja tudo legal aí do lado de vocês, velho. Vamos que vamos, então. Então, hoje o assunto é essa parte aí, velho. Essa parte, essas viradas ali de Weaponize do The Order, né? Que acontece ali logo depois do solo de Gita, né? Umas viradas que chega a dar-lhe uma cãibra no antebraço do caboclo, meu. Mas vai, né? Cara, o Weaponize foi gravado em 2007, se eu não estou enganado. Mas eu geralmente me engano, velho. Eu me enganei no Nefast quando eu fiz a intro ali da Hey Turf. Eu falei que foi gravado em 2004, mas na real foi 2003. O Rafael que me puxou a orelha lá, velho. Bah. Mas acho que o The Order foi 2007. Então assim, velho, esse som era pra ter sido uma pedrada, saca? A gente fez ele pra ser uma pedrada porque é o som de abertura do nosso primeiro álbum. Então, eu tentei, né, botar uns elementos ali que eu achava que ia ser bacana ali naquela época. Firmeza? Então vamos nessa. Weaponize. Então assim, velho, esse solo eu vou dividir ele em quatro partes e ainda cada parte eu vou subdividir em duas metades pra ficar bem didático ali, ficar fácil de acompanhar, beleza? Parte 1 na velocidade original. Primeira metade da parte 1, bem lentinha. A segunda metade começa naquele ataque ali já, então... Segunda parte, velocidade original. Primeira metade da segunda parte. Segunda metade da segunda parte. Também começa no ataque. Terceira parte, velocidade original. Primeira metade da terceira parte. Segunda metade da terceira parte. Terceira parte, as duas metades, lentamente. E a quarta parte na velocidade original. Primeira metade, devagarinho. Bem tranquilo. Segunda metade da quarta parte. Quarta parte inteira, lenta. E aí entra o blast, né? Então é isso aí, velho. É assim que tu toca aquela encrenca ali. Beleza? Esse solo, ele é todo baseado em single stroke. O que, que é isso, velho? Single stroke é quando toca direita, esquerda, né, sem parar. Já observou, né, no final das contas, né, como é que é. Mas é isso, não tem nenhum toque duplo, nada de frescura, né, pra ficar mais facinho de tocar. Até porque, quando tu vai pros tons, pros tambores e não pra caixa, tu não tem a mesma resposta pra fazer um toque duplo consistente, né. Então é toque simples, né, single stroke, tempo inteirinho, com alguns bumbos no meio ali, tá? É isso aí, gurizada. Gostaria de dar um recado, então, para aqueles que ainda não se inscreveram no canal, não se inscrevam, tá? Para quem tá ligado que tem um sininho ali para te ativar as notificações quando vem vídeo novo, não ativa, tá? Assim tu não fica vendo quando é que vem as notificações novas. E é isso, velho, tá? Espalhem a mensagem e a gente se vê na próxima. É nóis!